Oi, gente. Hoje eu quero compartilhar com vocês a colheita do nosso repolho roxo. A gente já está colhendo já há alguns dias, ainda tem bastante para colher. Ele não deu grande, muito ataque de pulgão, mas eu ouvi falar que o repolho roxo é pequeno mesmo, é menor. Eu nunca tinha costume de comprar repolho roxo, sempre comprava do branco, então a gente comprava aquelas cabeças enormes, né? Que colhi uns brócolis. A gente também já estamos colhendo há bastante tempo. Colhi o resto da beterraba, ficou só um restinho. Essa aqui tá bem miudinha. Nós colhemos já a quantidade grande já de beterraba, aqui de cenoura, olha. Ainda tem um resto de cenoura, mas não deu muito porque ficou muito amontoado. Ah, meu marido semeou e nasceu tudo. Pensa na semente boa. E nasceu tudo. Então ela ficou muito amontoada, ela não teve espaço, né? Olha só, a rúcula floresceu tudo, ó. Tem esse canteirão aqui, ó. Olha que bonito. E lá embaixo tem outro. Eram dois canteiros de rúcula florido. Esse barulho aí de solda, acho que é solda, é meu marido que tá terminando o portão lá, que ele fez. Aqui tem espinafre, olha esse tomate. Ontem eu enchi de óleo de ninho, porque as pragas estão assim demais, sabe? Olha só, muito pulgão nos repolhos. E o óleo de ninho ele pode ser passado em produtos alimentícios, né? Em verduras, ele é biodegradável. Então eu já via no Figueiredo, vi essas pessoas entendidas do assunto, né? Explicando, a gente pode passar nas frutíferas. Então eu passei ontem, não deu para passar em tudo porque é muita coisa, né? E então ele é muito bom. Esse aqui é tipo uma cana-cidreira, é bem cheirosinho, dá para fazer chazinho. Então é isso. Olha o araçal, tanto de frutinha, olha só, tá mega carregado. Muita frutinha, vai dar muito araçá. Tá bem carregadinho, mas bem carregadinho mesmo. Que benção. Olha só. E olha aqui, ontem eu molhei bem os imerocales que eu plantei semana passada. Esse aqui é amor. Não, é. Esqueci agora. Uma florzinha tava na sombra, coloquei ali. Olha só, de frutinhos. Esse aqui eu não me lembro o que que é. É uma. Acho que é um tipo de laranja. A jabuticaba tá bem lenta, teria que estar tá aqui para molhar, né? A jabuticaba gosta de bastante água. Aqui também é um tipo de laranja. Esse ali é um limão siciliano. Teve pessoas que me perguntou se eu deveria fazer um pomar, né? Então vou mostrar aqui. Olha como desenvolveu esse cacto leco-triste depois que eu plantei aí. Olha só. Desenvolver bastante nesse canteirinho de cacto aqui. As margaridinhas coloquei aqui, tá cheio de pé de tomate. Eu vou ali mostrar para vocês também. Olha o pé de couve. Semana passada eu colhi as folhonas enormes. Tem mais dois pés, mas deu uma senhora de umas folhas de couve. Aqui é mais um pé de araçá, só que aqui ainda ele tá na flor, ó. Esse aqui é flor. Olha o tanto. Tanto, é tudo botãozinho de flor. Esse aqui deu mais tarde. E aquele lá já tá nos frutinhos. Olha só esses tomates. Ontem eu enchi de óleo de ninho para ver se a gente consegue. Mas aqui acho que já tem um que já tá, já foi picado pelo bicho. Esse tomate aqui é tão bom. O ano passado ele deu tanto, só que não aproveitamos nenhum. Tanto que esse ano eu nem fiz questão. O meu marido semeou tomate aí, mas ele é muito gostoso. Ele tem uma pelezinha fininha. Vamos ver, né? Passei óleo de ninho. Isso aí nasceu aí de composteira, né? Que eu coloco. Aí, olha só que bonitinho. Deixa eu mostrar aqui as margaridinhas. Os imerocales que eu plantei semana passada. Eu molhei bem. E hoje começou a dar uma garoa. Olha essa margaridinha, que bonitinha. Uma gracinha, né? Tá cheio de botãozinho, vai ficar bem florido. Olha a rosa. Cor dela. Muito linda.
Ali tem uma mini rosa que tá bem floridinha também. Dessa vez eu não trouxe plantas para plantar aqui na chácara, então ontem eu tive que ajudar meu marido a preencher um monte, a gente quase morreu de cansado ontem. É, em volta do portão ali que estava arrastando no trilho, então puxamos pedra, puxamos a areia, coisa, um monte de coisa no sol quente, onde a gente ficou exausto. E agora ele está lá acabando de chumbar os portão. Vou ali mostrar meu canteirão de cacto para você ver como que ele está. Atualizar ele para vocês verem. Olha, alguns sentiram, né? Essa eufórbia aqui, ela, as folhinhas se foi tudo, né? Porque essa eufórbia aí no sol, ela não aguenta, né? Olha só, esse peludinho aí, eu vou cortar ele e vou replantar ele. Um outro dia ele caiu e acho que ele tá podre, ele tá fungado. Então, ele tá vindo brotinho novo. Essa orelha de Mickey. Aqui eu enchi de vasinho, olha a coloração desses rubro tictum. E olha só o matinho, não é mato, esse aqui é azevém, que tinha no substrato aí do chão. Esses filhotinhos, bebezinhos de cacto aqui, olha o tanto que já cresceram. Desde que eu plantei, eram bem pequenininhos. Cresceram bastante depois que veio aqui pro chão. Ó, que bonitinho. Esse aqui também, olha só, tá vindo que é um risco. Aqui vai dar flor, ó, meu rabo de sereia. Ano passado ele já deu lá em casa, né? E tá aqui ele vai crescer muito. Esse canteiro aqui vai ser aperfeiçoado, né? Mas por enquanto não, né? Ele vai ser melhorado, eu vou pôr pedrinhas, assim como todo mundo falou, né? Vai ter pedrinhas. Esse aqui é um tipo de palmeira de Madagascar. Ó, ela dá uma flor branca linda, mas não é a de Madagascar. É a, agora eu me esqueci, para variar, né? Me esqueci o nome dela, mas é da família das palmeiras de Madagascar. Então tá assim meu canteirão de cactos. Aí eu agradeço você que me acompanhou até aqui. Eu mostrei um pouquinho dos meus cactos, das minhas frutíferas e da minha hortinha. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tá cheio de trabalho aqui, é bitoneira, é meu marido. Tá todo vapor aqui o trabalho na chácara, graças a Deus. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.